Olá, meu amigo, minha amiga, sejam muito bem-vindos ao canal Atelhando Deus, do professor Atelhando. Estamos na igreja Nossa Senhora do Carmo, aqui em Olinda, Pernambuco. Nesse momento está acontecendo uma oração ali. Tá? O pessoal está se preparando ali para iniciar. Ali, ó, tocador. Então, aqui, Banhada Ouro, igreja Nossa Senhora do Carmo, no centro histórico de Olinda, Pernambuco. Olha quem está aqui. Estradeira Deise Deus. Aí. E aqui a futura estradeira Atiliana Deus. Atilana Deus. Olinda, Pernambuco. Olha aí. Olha aí, ó. Aqui, igreja Nossa Senhora do Carmo, na praça Nossa Senhora do Carmo, é centro histórico de Olinda, Pernambuco. Bonito aqui, viu? É bonito aqui, Atilana? Muito lindo. Centro histórico de Olinda, ali a gente tem a biblioteca pública, e aqui uma das universidades mais velhas do Brasil. Centro Histórico de Olinda, Pernambuco. Bonito isso aqui, viu? Quem não conhece, venha conhecer. E hoje nós estamos fazendo um tour Família Deus, parte da Família Deus, né? Tá aí Deise Deus e Atilana Deus. Olha aí. Então parte da Família Deus tá aqui. E parte está trabalhando e parte está curtindo lá pelo lado de Alagoas. E nós aqui em Olinda, Pernambuco. Vamos. Então vamos fazer um tour aqui pela Praça Nossa Senhora do Carmo. Aqui, Centro Histórico de Olinda, Pernambuco. Olha aí quem tá. Olha aí. Atilana Deus, Deise Deus e professor Atiliano. Tamo juntos, viu? Olinda, Pernambuco. Centro histórico.